Mari Help dessa semana tá do jeito que o brasileiro gosta. Sabe aquele jeitinho? Sabe aquele truquezinho para as coisas render, para fazer durar mais, para não ter que gastar na lavanderia? Tá do jeito que eu gosto, viu? Boa tarde, amiga. Boa tarde, amiga. Boa tarde a toda a nossa audiência. Bom, você já fez o convite pra galera, né? Fiz. Vou fazer o convite de novo. A gente vai dar as dicas daqui. Tô de olho aqui na live, hein? Então, a gente nós vamos dar a dica daqui, mas você, se faz algum truque aí em casa que nós não colocamos aqui, manda pra gente também, viu? Sim, pirilim. Amiga, daqui a pouco eu falo qual que é o meu. Tá bom, olha só. Eu separei alguns truques aqui, principalmente esses que a gente vê na internet, né? Uhum. Ah, tô com uma roupa manchada, achei lá na internet um truque que eu posso fazer. Então eu trouxe aqui vários. E sempre tem aquele que a gente fica assim, ai, será? Será? Será que vai dar certo? Não é possível, eu acho que não vai dar certo não. E a gente faz e acaba dando certo, pois, né? É. Mas vamos lá, eu vou passar aqui alguns, não sei ainda se dá certo ou não. Sim. Mas você se compromete. Pois é, a galera que tá em casa pode mandar se dá certo ou não, mas na semana que vem eu vou testar em casa e se der certo eu falo aqui pra vocês. Então tá bom, compromisso, hein, amiga? Compromisso. Então bora começar. Qual que é a primeira dica? A primeira dica, gente, é pra quem sofre do maldito chulé, amiga. Sério, a gente sabe... Essa dica eu não vou testar. Não, eu também não. Não vou testar. Mas olha, quem sofre do maldito chulé tem uma dica, assim, excelente, que eu vi vários comentários na internet que dá certo. Se dá ou não, não sei. Aí quem tem chulé testa e fala pra gente. Pois é. O que que é a dica? A dica é... Primeiro, é desodorante, né? Até separei aí um material, pessoal da produção. Primeiro, primeiro é lavar os sapatos com vinagre. Deixar de molho na água com vinagre antes de lavar. Isso ajuda bastante. E a outra dica é usar desodorante no pé. Porque o pé transpira, né? Então a gente pensa... Mas é o próprio desodorante, desodorante de pé. Não, desodorante. O de axila? Sim, o de axila. Próprio desodorante. Já tem o desodorante de pé. Mas sim. Vamos supor que você tá lá na correria e você não levou, não usou, não passou e tem um desodorante normal na bolsa, na mochila. Passa no pé, que não deixa ficar aquele com odor. É... Cara, não sabia. Então, muito bom, né? Eu também não sabia. Se alguém já fez isso aí em casa, comenta aí na live. Pois é. Mas essa eu não vou testar. Nem eu. Próximo é sobre descolorir a pele. As meninas que fazem a descoloração em casa, dos braços, das pernas, diz lá na internet que se passar um óleo de coco antes de passar os produtos pra descolorir, né, não pinica. Porque dá uma coçadinha, né, quando a gente passa. E se passar o óleo de coco, tem que ser óleo de coco, viu, gente? Antes, não pinica a pele. Então, se alguém já fez aí... Você tem o hábito de descolorir? Eu tenho. Então, agora tem que testar com óleo de coco. Vou testar com óleo de coco pra ver se vai pinicar ou não. Você tem o costume de dar uma coçadinha na sua pele, Rita? Aham. Uhum. Eu passo com o pincel e depois fico só aqui, ó, coçando algumas partes. Mas coça mesmo. Vamos ver, isso daí incomoda, né? Eu sei que é rapidinho, 15 minutos, mas eu acho que incomoda. Bom, de próximo, nós temos aqui uma esfoliação na pele que deixa a pele super hidratada. Esse me interessa. Esse também me interessa, que é uma simples mistura, Tati. Mel e açúcar. Você coloca os dois juntos e passa na pele, passa no rosto, pode passar no corpo inteiro. E depois a pele fica mais hidratada por conta do mel. O açúcar age como se fosse abrir os poros e o mel vem aí hidratando. Ixi, tem duas coisas que eu não tenho na minha casa. Mel e açúcar. Mas esse você testa e depois você me conta. Com certeza. De próximo, esse aqui eu nunca testei, nem sei se eu vou testar, viu, gente? Porque cozinhar feijão, na verdade, cozinhar em casa, madame aqui não cozinha. Na verdade, ferver uma água. Não. Mas essa dica é pra quem, na verdade, são duas dicas, viu? Deixar o feijão de molho, porque economiza gás, ele cozinha mais rápido quando vai colocar na panela, né? E a segunda é que geralmente a gente compra feijão e muita gente gosta do feijão mais claro, né? Eu também. Ou às vezes a gente compra o feijão e não sabe que ele tá tão velho lá no supermercado. E ele fica escuro. Então você coloca aí gotas ou pedaços de limão dentro da água enquanto você deixa de molho, que aí vai clarear o feijão. Não, e tem um detalhe, fazendo a troca de água, né, o remolho, também ajuda no efeito de gases. Sério? Uhum. Olha Muitas só. Pessoas deixam de consumir feijão por conta dos gases. Olha só, não sabia. Acrescentando na sua dica. Acrescentando. Mas essa é muito bacana, quem cozinha aí, quem já faz Você isso, vai comenta. Essa? Não. É
não, fala pra amiga. Sua mãe. É, essa daí eu vou deixar com a minha mãe, né? Outra pessoa. Você! Eu não cozinho feijão. Eu também não. A gente pula, mas o pessoal que tá em casa cozinha, eu tenho certeza. Manda aqui pra gente se dá certo, viu? Bom, esse daqui eu já testei. É o único que eu já testei. Ah, vamos ver qual que é. Touca de cetim. Ah, eu preciso comprar. Olha, eu de já tanto deixei... que você estou sendo influenciada fisicamente, não é digitalmente, por não. você. E o Big Brother Brasil não podia deixar de mostrar aquela fotinha Verdade. Ali, porque tá super usando. Quem assiste sabe que todo mundo dorme com a touca de cetim. E ela é própria... Só falta eu. E ela é própria, amiga, pra tirar o frizz do cabelo. E ela não deixa a gente amanhecer com o cabelo amassado, sabe? As pontas, assim, meio que marcado da cabeça. Então, é super bacana. Vou revelar uma parte aqui, uma particularidade minha. Eu só durmo se eu colocar aquele tapa-olho, sabe? Sério? E aí o elástico dele fica na cabeça, né? Porque ele fica aqui no olho, Sim. o elástico aqui. E meu cabelo acorda dobrado. Todo marcado. Então, vou testar. Nesse caso, ó, você coloca a touca primeiro e depois ele. Como você consegue, amiga? Me dá uma agonia. Só testa. Vou ter só testa. Você vai ver como que a sua noite de sono vai ser mais gostosa. Ai, que delícia. Vou testar. Bora. A próxima aqui, gente, que eu separei foi como gelar a bebida mais rápido. Sabe aquela... Aquele vinho que você pegou ali na prateleira do mercado e quer tomar pra janta. Sim, ou senão a visita que te liga, tô chegando e você não tem nada gelado. Olha, simplesmente como tem aí nesse videozinho, você pega álcool, molha o vasilhame que fala? A garrafa, né? E aí coloca gelo dentro do balde, da caixa térmica, coloca sal e coloca lá dentro. Vai gelar rapidinho a sua bebida. Deus. Será que dá certo? Alguém já fez em casa, gente? Esse por favor. Esse é sua cara testar no fim de semana. Ah, com certeza, né? Com Coca-Cola. Com suco. Bom, tomara que dê certo, viu, Tati? Ainda mais nesse calorzão que Nossa, faz aqui em Três verdade. Lagoas. Gela rapidinho. Vou testar esse. Tá bom. Com garrafa de vinho, porque eu não escondo ninguém que eu sou amante de vinho mesmo. Ai, ó, tá vendo, gente? Vou testar e depois eu conto. Dá tempo mais um? Dá tempo mais um, bora. Olha, esse daqui é próprio para a dona de casa que tem ferrugem nas roupas. Sabe aquela roupa que você faz um tempinho que não usa? Só porque aquele broxinho deu uma enferrujada, principalmente em roupa clara, Sim, né? Sim, às vezes o botão, o zíper faz isso. Sim, amiga. Então, olha, a receita é o seguinte. Limão. E bicarbonato de sódio. Você coloca, espreme um limão, uma colher de bicarbonato e passa lá onde está a mancha e deixa agir ali por 10 minutinhos por aí. E depois tira, lava com sabão e já saiu ferrugem. Essa daí eu não tenho roupa pra testar. Eu também. Eu não sei. Roupa ou não. Você já escolheu qual que você vai testar? Eu tenho um tênis branco que dá pra fazer. Ai, eu acho que vou conseguir. Ó, eu falei que eu ia dividir aqui alguns truques meus. Ah, sim. Eu tenho dois. Um que eu já fiz e não funciona, e um outro que eu conheço, porém nunca testei, posso testar em breve. Ó, o que eu já fiz e não funciona de jeito nenhum é o tal do pegar, colocar numa xicrinha, pó de café e deixar na geladeira pra não deixar a geladeira com aquele cheiro típico de geladeira. Não funciona. Vai dar cheiro e vai dar cheiro de pó de café junto. O mesmo pó de café, a outra dica é depois que... Corta alho, cebola, passa o pó de café nas mãos, né, esfrega. É melhor do que passar sabonete, que o cheiro sai mais rápido. Esse eu nunca testei, apesar de cozinhar bastante, né? Mas eu nunca testei. Nenhum dos dois eu testei, mas esse do alho e da cebola eu já ouvi falar. Tem fundamento. Ó, deixa eu compartilhar aqui. A Juliana, moradora lá do Novo Oeste... Ah, essa daqui, essa é um clássico. Ah. Ela passa tijolo na grelha antes do churrasco. Muita Faço gente muito. Acha que tem que passar bombril. Gasta um saquinho, né? De bombril. Tijolo, isso mesmo. Essa daqui é das nossas. Que foi mais... Pão seco pão também. Seco. Olha, não tem tijolo aí em casa, pão seco resolve. Ajuda. E o Marcos, morador do Paranapungá, também falando de churrasco, a gente vê que a nossa audiência é Sul Mato Grosso assim mesmo. Pois é. Pra apagar o fogo sem fazer... depois do churrasco. Acabou o churrasco. Como é que vai conter o fogo? Coloca uma sacola, como é que ele fala aqui? Tem que encher água. É, e enche a sacola com água, amarra e põe dentro da churrasqueira. Será que não estoura?
Então não derrete. Não derrete, né? Não cai água em cima. Mas tem que chamar bombeiro. Mas olha, essa dica aí vale muito, viu? Porque geralmente acabou o churrasco. Essa você já fez? Não, nunca fiz, mas tipo assim, eu acho que vale muito. Porque acabou o churrasco, vai lá e molha, o carvão sobe, aquelas coisas assim. Vai tudo a na roupa, do né? Varal. A roupa do varal, a vizinha já liga xingando. E mais, pra encerrar, tem mais um aqui do Lucas, lá do São João. Areia pra tirar graxa, pra tirar cola e pra tirar gordura das mãos. Olha, das mãos. Então, atenção aí. Areia pra tirar... Ó, o Mati tá contribuindo aqui também. É. Sabão em pó junto com areia tira graxa. Essa aqui é dica pros homens aí, ó. Audiência masculina do A Casa é Sua. Muito que bem. Amiga, você escolhe três de todos esses que a gente falou. Semana que vem você traz. É certo. Vou falar. Se pelo não sim, devo, pelo não. Se trago funciona, também. Se não funciona, você traz pra gente aí, viu? Pode deixar. Tá bom. Te espero amanhã com o hashtag TBT. Estaremos aqui. Tá bom. Vamos fazer uma pausa bem rapidinha. Na volta tem o nosso quadro Morar Bem com Vanja Mello. Fica por aí.